Uma família que reside no bairro Ipicepe, em Serra Talhada, teve um grande susto neste final de semana com o aparecimento de uma cobra na área urbana da cidade. No sábado, dia 30, ao chegarem em casa durante a noite, encontraram o animal na garagem da residência, em cima de um banco, e de pronto acionaram o corpo de bombeiros. Segundo a equipe de resgate, a cobra foi solta em vegetação longe da área urbana de Serra Talhada. Segundo os bombeiros, após as chuvas, o número de répteis capturados em residências aumentou. Essas e outras informações você confere no site faroldenoticias.com.br e aqui na TV Farol.